Oi, pessoal. Eu sou a Tânia Alexandre Martinelli, escritora, e vim aqui convidar vocês para curtirem a página no Facebook do Celero Put, que é o curta que o colégio do a galera do Colégio Santa Catarina está fazendo. Tá? Curte lá no Facebook, que eu já curti. Tchau para vocês. Beijão.